Bom dia! Que a mão poderosa do Deus onipotente e onisciente esteja estendida sobre a sua vida, não somente hoje, mas todos os dias. Lembrando que você não está só, porque um dia alguém veio à Terra, padeceu, ele sofreu muito e ao terceiro dia ele ressuscitou. Está sentado à direita do Pai Todo-Poderoso, advogando as minhas e as suas causas. Por isso, nessa manhã, vamos começar dobrando o nosso joelho e orando a Deus. Espírito Santo, Jesus, nos prostramos diante de Ti. Declaramos que o Senhor é toda a força que rege o mundo, que o Senhor é toda a sabedoria que rege o nosso ser. Entregamos com toda a confiança as nossas vidas nesse dia nas tuas mãos. Seja conosco. Liberta-nos, ó Deus, de tudo aquilo que é afronta para a tua presença. Capacita-nos cada dia naquilo que tens colocado em nossas mãos. E nos favoreça, Pai, diante do reino espiritual e dos homens, para que o teu nome seja exaltado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Hoje é quarta-feira, 20 de janeiro de 2021. Eu sou a Bispa Virgínia Arruda e eu trago para você a palavra do dia. Bem-vindo ao nosso 20º dia de campanha de adoração ao nosso Deus. Lembrando que hoje o nosso louvor muda. Nós vamos cantar intimidade. Quero tocar os céus com as minhas mãos. Quero tocar o teu coração, Senhor. Você vai cantar no final dessa palavra comigo, em mais um lançamento, acompanhando os nossos 70 dias de campanha em adoração ao nosso Deus. Hoje eu quero ler com você uma passagem que está no livro de João, capítulo de número 20 e o versículo de número 8 em diante, que diz assim: Então entrou também outro discípulo que chegara primeiro ao sepulcro e viu e acreditou. Porque ainda não sabiam a escritura que diz que era necessário que ressuscitasse dos mortos. Eu quero falar hoje da fornalha de Deus. Não é aquela fornalha onde lançaram Sadraque, Mesaque e Abednego. A fornalha de Deus está dentro da casa dele, que sou eu e você. E esta fornalha afeta toda a casa. E as nossas orações abastecem a fornalha. Hoje eu quero começar esse 20º dia de adoração dizendo para você: a sua oração é lenha na fornalha que aquece a sua casa, que a sua alma e a minha alma. As suas intercessões são o carvão para o fogo. Suas súplicas são os gravetos para as chamas. E posso te falar, a fornalha está bem firme. As chaminés estão prontas. Só é necessário que você ore, só é necessário que você clame, só é necessário que você creia, porque hoje, enquanto nós adoramos a Deus, a grande fornalha também será acesa. E Deus fará em mim e em você um avivamento como nunca visto antes. Orar no Espírito em todas as ocasiões, com oração e súplica, é uma das ferramentas da armadura do cristão descrita em Efésios 6. E tendo isso em mente, precisamos estar atentos, perseverando em oração em todo o tempo. Posso te falar uma coisa? Lá na economia do céu, lá no banco do céu, as orações dos santos são uma valiosa mercadoria. Talvez você não saiba, mas é a sua oração que faz os doentes serem curados no nome de Jesus.
É a sua oração, é a nossa intercessão que faz com que as portas se abram. São as nossas orações que alcançam pessoas como os que estão em Manaus, precisando do nosso clamor, da nossa intercessão, precisando daqueles que estão na África, que estão na Malásia. Eles precisam das nossas intercessões. Nós oramos, o milagre acontece. Nós oramos e a resposta vem. Então eu quero te dizer que a fornalha precisa estar aquecida. Os gravetos sempre bem preparados, a lenha ali sempre bem seca e dentro da fornalha, para que o Espírito Santo possa operar em nossas vidas. Sabe, quero te falar uma coisa. João, ele era um dos discípulos que Jesus amava. João estava sempre perto de Jesus. E ele vai escrever a história na ilha de Patmos, de todas as suas visões, de uma forma sobrenatural. João estava na ilha de Patmos e ele vai dizer: eu vi o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Nessa manhã, onde eu estou, está chovendo. Não sei se você consegue ouvir o barulho da chuva, mas eu quero te dizer que a chuva que cai na minha vida, na sua vida, é a chuva de avivamento. A água que cai sobre nós não é uma água que apaga o nosso fogo espiritual, mas uma água que limpa o nosso ser. Água purificadora do Espírito Santo que quebranta, limpa e transforma. João, ele vai descrever que no dia que ele estava na ilha de Patmos e o Senhor se revela para ele, ele vê algo sobrenatural. João vai ver uma coisa que os outros homens não viram. Pelos próximos segundos ou minutos, João estava ali completamente na presença de Deus. E ele vai descrever: o céu silenciou. E eu quero dizer para você nessa hora: o céu está silenciando para ouvir a sua oração. Verdadeiro adorador. Verdadeiro adorador de Deus. Embora você possa pensar que Deus não ouve a tua adoração, que Deus não recebe, eu quero te dizer: o céu está em silêncio para ouvir você falar. Embora muito possa ser dito sobre o que João viu, nós vamos nos concentrar no que ele ouviu. Antes de falar do que João viu, eu quero te dizer uma coisa. A visão dele foi muito forte. Ele vai dizer: eu fui arrebatado em espírito no dia do Senhor, e ouvi detrás de mim uma grande voz como trombeta. Apocalipse 1 vai descrever. E ele diz: posso imaginar uma voz e posso imaginar uma trombeta, porém imaginar um tom argêntil de voz de trombeta está além do meu alcance. E então nós somos recebidos no mundo do Apocalipse, um reino onde o que não pode acontecer na terra sempre acontece no céu. Por 8 capítulos lemos sobre os ruídos do céu, captados pelos ouvidos de João. E agora eu gostaria que você fechasse os seus ouvidos carnais e abrisse os seus ouvidos espirituais e você escutasse os gloriosos, sonoros, turbulentos, suaves e santos sonidos do céu. Os anjos falam, João vai dizer, o trovão estronda, os seres viventes cantam santo, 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 e os anciãos adoram. Digno és, Senhor, de receber glória e honra e poder, porque tu criaste todas as coisas. As almas dos mártires clamam: até quando? A terra treme, as estrelas caem como figos na ventania, a incontável multidão, pessoas de toda nação, tribo, povo e língua da terra gritam em alta voz:
salvação ao nosso Deus, que está sentado no trono e ao Cordeiro. O ar está repleto de sons. O que você vai ouvir na sua casa, no seu trabalho, aonde você estiver agora, nesse 20º dia de campanha, o Senhor manda dizer à terra: eu estou enviando terremotos, trombetas, proclamações e declarações. Preparem-se, porque muito em breve, anjos virão de Shubi-Adossai, cercando o meu filho amado nas nuvens. Eu virei buscar o meu povo e a minha igreja. E vocês saberão que eu sou o mesmo Deus, e o mesmo Aichomia Sábia, o mesmo Pai, que tenho cuidado de vocês. Primeira palavra do anjo. Há um constante barulho, João vai dizer. E depois, fez-se silêncio na terra por meia hora. Estranha esta súbita referência a minutos. Nada mais foi aprazado. Nada mais foi dito. Apenas um silêncio por meia hora. E então, eu quero convidar todos os ouvintes da palavra do dia essa manhã, em reverência ao nosso Deus, nós vamos fazer um jejum de palavras por meia hora. O céu silenciou em adoração ao nosso Deus. Nós também vamos nos calar, vamos silenciar em adoração ao nosso Deus. Tem coisas que nós gostaríamos de falar nesse tempo, mas em alguns momentos, se guardarmos as palavras, Deus falará por nós. A gente pode perguntar: meia hora, bispa? Será que João marcou? Por que meia hora? Por que não 15 minutos ou uma hora? Eu não sei. Eu só sei que João vai falar que o céu silenciou por meia hora. E enquanto eu estou gravando a palavra do dia, o Senhor diz para mim: a orquestra celestial, ela silenciou naquele dia. E o Cordeiro de Deus abriu o sétimo selo. E nós também silenciaremos, porque algo sobrenatural está acontecendo no céu e na terra. No céu e na terra. No céu e na terra. Não se esqueça, nosso ato profético hoje é meia hora de silêncio em prol das nossas vidas, do perdão dos nossos pecados, da nossa salvação, adorando a Deus em espírito. Logo após você ouvir a palavra do dia, você vai colocar a música Intimidade e em silêncio você vai falar com Deus em espírito. Anote esse dia na sua agenda. Algo sobrenatural vai acontecer. Que o Senhor te abençoe e que o Senhor te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto dele sobre ti e te dê a paz. Amanhã, se o Senhor deixar, eu volto na palavra do dia. Mostra a tua face.